Sejam bem-vindos ao canal do Questionador. Meu nome é Sérgio. Meu nome é Rodolfo. E hoje vamos falar sobre o fracasso do capitalismo e do socialismo utópico. Utópico? Eu não sou comunista. Defendo, sim, a ideia da propriedade privada e defendo a livre iniciativa. No entanto, existem algumas restrições que a gente vai comentar mais adiante. Então, o que é que eu estou chamando de fracasso do capitalismo e do socialismo? Esses dois sistemas geraram alguns problemas que, ao meu modo de ver, eu considero insanáveis. E somente no final, no terceiro vídeo, a gente vai apurar isso de uma maneira mais clara, mais objetiva, apontando, quem sabe, uma das soluções aparentes para esse conjunto de crises que acontece na sociedade. Pois bem, o primeiro vídeo, portanto, vai tratar especialmente do capitalismo e seus problemas. No segundo vídeo, nós vamos abordar os problemas do socialismo. E muitos desses problemas estão elencados aqui, nesse pequeno livreto. Se chama História Concisa da Revolução Russa, do Richard Pais. Você aqui não lê um livro, você assiste um livro. E como aquela revolução se afastou de quase todos os seus objetivos. Por último, no terceiro vídeo, nós iremos demonstrar como a união desses dois sistemas proporcionaram problemas gravíssimos para a humanidade. Tinha um físico famoso, o nome dele era Fred Hoyle. O Fred Hoyle, ele defendia a ideia de que o universo sempre existiu, nunca acabaria. Pois é, o Fred Hoyle estava errado, inclusive baseado nas ideias do Einstein. E o Einstein também estava errado. O universo teve uma origem, o universo teve um fim. Se o próprio universo vai acabar, imagine o capitalismo, o socialismo. Portanto, senhoras e senhores, isso é um convite para pensar. Pensar em alternativas e ideias novas, identificando os problemas de frente. De forma que a gente possa estabelecer parâmetros seguros para, pelo menos, tentarmos caminhar nesse mundo tão complicado. Seja você mais um questionador. Segundo o professor e presidente do IPEA, Márcio Postman, a base do capitalismo clássico ortodoxo consistia no seguinte. Teve como principal autor Adam Smith, que escreveu A Riqueza das Nações, e alguns outros grandes teóricos que pode destacar David Ricardo e Jean-Baptiste Say. Para Márcio Postman, no capitalismo ortodoxo, deveria haver livre mercado que se autorregularia. Ah, e o papel do Estado? O papel do Estado deve ser mínimo. E a ele caberia o monopólio da violência, o monopólio da emissão monetária e o monopólio de arrecadação. Eu acrescentaria a garantia do cumprimento dos contratos. Nesse capitalismo clássico, ortodoxo, tudo que se produz sempre vai encontrar mercado, ou seja, toda a produção encontra demanda, salvo a poupança do capitalista, que deverá existir. Para os pensadores clássicos, só há problemas ou crises quando existe interferência externa. Que tipo de interferência externa está se falando? Preste bem atenção nisso. Se houver intervenção do governo na economia, se houver instituição, por exemplo, de um salário mínimo ou de regras ambientais. Outra coisa é se forem estipuladas regras sindicais. Em suma, para esses economistas, a economia trabalha a pleno emprego. O preço do produto vai oscilar de acordo com o preço que ele encontrar no mercado. Vamos dar um exemplo. Você vende um produto, o preço dele é R$1.000, mas você não encontra mercado para esse preço. Então você oferece a R$800, não consegue. R$500, ah, então você conseguiu mercado por esse preço, mesmo que seja abaixo do custo. Para eles, o problema do desemprego é do trabalhador, porque sempre haverá trabalho, desde que ele aceite receber o salário que se pretende pagar. Segundo Ricardo, lucro e salário
são incompatíveis. Maior lucro, menor tem que ser o salário. Lógico que economistas discordavam muitas vezes entre si, mas a linha mestra do pensamento clássico era esta. Meu pai outro dia me contou a história de um governante. Esse cara tava com o país dele muito endividado e, para pagar as dívidas, emitiu muita moeda. A inflação veio. Aí, para pousar de bonzinho, o cara resolveu tabelar todos os preços do lugar e pôs a culpa nos comerciantes pelo aumento dos preços. O governante logo caiu nas graças do povo. O povo ficou feliz. Só que pouco tempo depois, o negócio começou a dar errado. Tinha que dar errado. Faltava de tudo, principalmente comida. Essas coisas só no mercado negro. Eu disse, painho. Ele odeia que eu chamo ele de painho. Isso já tá no meu livro de história, que fala sobre Sarney e seu plano cruzado. Painho disse, Sarney? Que Sarney? Eu tava falando de Diocleciano de Roma, há 2000 anos atrás. Agora dá pra entender por que fizeram aquele plano em 1986. Ganharam as eleições, ficaram felizes e sabiam exatamente o que estavam fazendo. Deves. Após a Primeira Guerra Mundial, os Estados Unidos estavam numa boa. Por quê? Porque eles emprestaram dinheiro para o Velho Mundo e forneciam mercadorias. As indústrias europeias não produziam quase nada depois da guerra. As empresas americanas começaram a valer muito, mas o valor delas era calculado em cima daquilo que as pessoas achavam que a empresa valeria. Era uma coisa meio de caô, se é que você me entende. Tanto era que, quando os europeus conseguiram se levantar, não tinha demanda para os produtos americanos. Assim, por esse e outros motivos, muitas empresas que valiam muito passaram a não valer mais nada. Olha, muita gente pulou de prédio e deu tiro no cabeção. Eram 17 milhões de desempregados e, por tabela, o mundo quase todo entrou em depressão. Ah, explicando. Entende-se como recessão quando eu tenho capacidade de produzir, mas não faço, por falta de mercado. A depressão acontece quando eu perco até mesmo a capacidade de produção. Naquela época, os comunistas, aqueles comedores de criancinhas, queriam dominar o mundo. E quem poderia nos salvar? Quem poderia nos salvar? Não, não foi o Chapolin Colorado. As ideias que vieram salvar a humanidade do comunismo, da autocracia soviética, vieram de John Maynard Keynes. Esse cara, ele acreditava basicamente no seguinte, que, ao contrário dos capitalistas ortodoxos, o Estado precisaria intervir. E, justamente, a intervenção estatal deveria vir através da aplicação dos fundos públicos, de forma que houvesse uma maior distribuição de renda e os trabalhadores pudessem alavancar novamente a economia. Observem a grande diferença. Enquanto que a teoria clássica dizia que o problema estava na oferta, aqui, para Keynes, estava na demanda. Franklin Delano Roosevelt adotou as ideias de Keynes. Ele foi taxado inicialmente de socialista, mas o que é que acontece? A ideia de Keynes, ou as ideias dele, deram certo e salvaram a economia dos Estados Unidos da América. Ou seja, por incrível que pareça, o capitalismo foi salvo pelo poder estatal. O mundo já teve várias crises econômicas e, normalmente, essas crises são provocadas por conta de bolhas. Essas bolhas, elas surgem justamente por conta de algum desequilíbrio do mercado. Por exemplo,
A primeira bolha foi a de 1687, na Inglaterra. Essas bolhas surgem porque as coisas aparentam ter um valor que efetivamente não possuem. Peraí, volta. As crises que mais conhecemos, que aconteceu em 1929, que já foi citada aqui nesse vídeo, em 1945, após a Segunda Guerra Mundial, houve uma outra crise econômica e, consequentemente, outra bolha a ser estourada. As bolhas mais recentes foram aquela famosa bolha de 1973, que foi a da crise do petróleo. Mais recentemente, tivemos notícia daquela bolha de 2007, que se trata da bolha imobiliária americana. Agora, estamos diante de uma bolha que não se tem precedentes. A gente não sabe onde isso vai parar. Quer falar história? Fala aqui, toma, toma, estoura! Estoura! Estoura aqui, ó! Toma! Aqui, ET! O capitalismo te deu emprego, melhores condições de vida, tecnologia? Será? Essas são coisas que somente serão abordadas no terceiro vídeo da série. No próximo vídeo, abordaremos a guerra como geradora de demanda. E ele, o socialismo, sua origem, a autocracia soviética e a realidade russa e chinesa. Nós discutiremos também a própria Revolução Russa e a chinesa, e o socialismo na Europa. No mais, fala! Ściekał z mokrych drzew, malarze poszli spać. Jak anioł stanął obok mnie, niewinną cofnął.